Dá uma olhada aí como é que tá ficando a Dori, ó. Dá uma olhada, dá uma olhada. Dá só uma olhada aí, ó. Eita, a bicha tá ficando bonita, hein? É ao vivo? É ao vivo, caralho. Salve! A Dori saiu lá da funilaria. Veio aqui pro Lava Rápido agora. Vamos ver aqui a finalização aí. Quem concorda que tá bonita, dá um like lá, hein? Uhul! Vamos que vamos! Olha a nossa Kombi voltando, olha a Dori voltando. A Dori voltando com sua nova cor. Olha que linda! Olha a Dori como tá. Olha a Vitória, como tá linda a nossa Dori. Olha a Vitória. Ha ha ha!